Amanhã. Tá bom. Já tem outra coisa que já tá pronto. Tá bom.
Estamos mais uma vez na Freguesia da Luz, mais uma festa de Nossa Senhora da Luz, uma procissão com muita gente. A Filarmónica que se aproxima aqui da nossa câmara é a Filarmónica do Congresso de Guadalupe. Uma tarde magnífica aqui na Graciosa, com o sol. Também está um bocadinho de fresco, mas uma tarde agradável para uma procissão também muito grande, uma das últimas procissões grandes aqui da Ilha Graciosa. Filarmónica, mais um bocadinho.